Olá amigos, olá amigas do canal Eudes Alves, o seu canal de homenagens. Infelizmente chegando com mais uma nota de falecimento, morre o ator e comediante Ian Carsten, de grandes sucessos nas séries norte-americanas. Ele faleceu em 71 anos de idade. O ator comediante Ian Carsten, de 71 anos, faleceu neste dia 16 de junho de 2024. Ele atuou em séries como Seinfeld, grandes sucessos aqui no Brasil como O Maluco do Pedaço, Eu, a Patrulha e as Crianças. Ele havia sido diagnosticado com câncer de próstata. O falecimento foi anunciado nas redes sociais do artista. No obituário, o artista foi lembrado como comediante, um cara charmoso e um excelente homem de família, que alcançou a fama durante um bom tempo na comédia, na cidade de Nova York, na década de 80. Carsten também atuou em séries como Mandy About You, Every Bird, Loves Raymond, Seth Heaven, Brooklyn Bridge, entre outros. Carsten tinha sua esposa, Diana Carsten, com quem estava casada há 38 anos, e uma filha, Millicent. Segundo o site TMZ, o artista deve ganhar cerimônias fúnebres tanto em Nova York como em Los Angeles nos próximos dias. Então noticiamos o falecimento desse grande ator, comediante, Ian Carsten, aos 71 anos de idade. Nossos votos pesados aos familiares, amigos e fãs do ator. Mais uma vez agradecendo o parceiro Ricardo, lá de Porto Alegre, pela parceria. Esse é o canal Eudes Alves, o seu canal de homenagens.